Muito feliz com a vitória. Pelo gol, colaborar com a vitória. Então, a partida do espírito de um time guerreiro, uma família que demonstra estar unida nos melhores e melhores momentos. Então, esse é o resultado. Quando tem total entrega, coração dentro de campo, a gente consegue sair com a vitória. Valeu. Acho que foi gratificante, né? Porque a minha estreia não foi o que eu queria. Infelizmente, a gente perdeu. Segundo jogo, um clássico ainda, a gente conseguiu fazer um grande jogo, conseguimos fazer aquilo que o professor pediu, marcar forte, entrar concentrado, então a gente fez um grande jogo, todo mundo está de parabéns por essa vitória. Essa vitória também é muito importante para dar continuidade de trabalho, são jogadores chegando de muita qualidade, acredito que o time ainda tem muito que dar, tem muito que crescer, a gente vai trabalhar muito para isso. Feliz demais pela vitória, ainda mais feliz pela entrega, pela garra, determinação e por tudo que nossa equipe fez dentro de campo hoje. Conseguimos colocar o que a gente que foi despedido durante a semana e conseguimos fazer um gol rápido ali. E é só agradecer a todos meus companheiros pela entrega e por dar essa vitória não só para mim, mas para toda a nação corintiana. É nóis.